canal Marcela Pizarre Azeredo. Pessoal, eu tô aqui na região do Lago, aqui é a Praia do Pontal, passando com a minha família, tá? Aí tô fazendo um vídeo aqui pra vocês, espero que vocês gostem, tá? Vou mostrar um pouquinho do passeio, tá legal? Vamos pro vídeo. Aí, pessoal, a gente tinha pego a embarcação, tava atravessando pra chegar na praia do Pontal. Aí, pessoal, a gente chegou na Praia do Pontal. Esse lugar é muito bonito. Aí, pessoal, essa praia aí é a Praia dos Anjos. A gente foi em várias praias da região dos Lagos. Uma praia bonita também. As crianças aproveitou bastante, brincou com os primos, com as primas. Foi bem divertido o passeio. Thank you.
aí, pessoal. Esse foi o nosso passeio na região dos lagos, Arraial do Cabo. Passamos por várias praias, passeamos bastante. Não deu para mostrar tudo, mas mostramos aí um pouquinho para vocês nosso passeio. Espero que tenham gostado. Não esquece de deixar o joinha, compartilhar. Até o próximo vídeo. Tchau, pessoal.